E aí, gente, beleza? Aqui quem tá falando é o Vino do Horto Selvagem. E hoje irei trazer pra vocês as novas frutas que provavelmente vão chegar no Brock Food, beleza, gente? Bom, gente, antes de começar a ouvir, se alguém quiser participar da minha tripulação, comente nos comentários que eu adiciono, beleza? Ou se quiser gravar um vídeo aqui comigo no Afos, comente nos comentários que a gente grava. Fechou, gente? Beleza, gente. Bom, gente, primeiro eu vou falar de quatro frutas. É o famoso Ripinda, que todo mundo conhece ele. Ele fez uma disputa com quatro frutas no famoso TikTok, ó, Twitter dele, gente. Ele fez uma enquete lá e colocou as quatro frutas. Aí ganhou duas frutas e perdeu duas frutas. Beleza? As quatro frutas foi a Kitsune, a Great One, a Acceleration e a Celestial, gente. Beleza? Bom, vou falar dessas quatro frutas para vocês terem uma ideia, beleza? Bom, a Kitsune, gente, é a famosa fruta dos oito rabos. Como os ADM aqui, eles gostam de fazer referência de outros jogos, né? Já colocou a espada do Rengoku em homenagem ao Demon Slayer. Por que então não colocar uma fruta em homenagem ao Naruto, né, gente? Porque essa seria a famosa fruta dos oito caudas da raposa, vamos dizer assim. Nove caudas, na verdade. Eu sempre confundo, é nove caudas. O poder em si seria uma coisa mais simples, ela não seria uma fruta tão poderosa. Mas, mesmo assim, ela teria uns poderes bem interessantes, beleza, gente? Bom, aí no caso tem a Great One. A Great One, gente, seria a fruta do gigante. Bom, essa fruta, gente, não é tão fictível assim. Não seria uma invenção dos autores. Porque no mangá do One Piece tem essa fruta do gigante, gente. Então, se colocasse essa fruta, eles não estariam tão distantes. Não seria uma coisa inventada pelos autores, porque tem a fruta do gigante no mangá, tipo, não tem no One Piece ainda, mas já tem no mangá, gente, beleza? Então essa, eu com certeza acho que essa vai chegar na próxima atualização, gente. Beleza, aí tem a Acceleration. Acceleration, como o nome já diz, né, é a fruta da aceleração, né? Com certeza seria uma fruta tipo Flash, Sonic, sei lá, você sairia correndo, daria um monte de soco bem rápido. Não sei como que seria a pegada dessa fruta, mas com certeza é alguma coisa assim bem rápida. Essa fruta em si, pode ser que também chegue, porque não tem frutas muito rápidas aqui, né? Tem o quê? A Buda, né? A gente se transforma e consegue usar os socos, né? Não é tão rápido, mas é bem rápido até. Tem a luz, que dá pra você bater com o tridente. Ou o do gelo também, que também dá. Já as outras frutas não tem como a gente bater, né? Por exemplo, a chama. Não tem nenhum ataque assim que a gente consegue usar os punhos. A gente literalmente clica aqui nos especiais, Z, X. Faz o golpe, espera carregar. Vai de novo, espera carregar. Ela não tem nenhuma que é rápida, né, gente? Acho que só a Buda, porque você consegue usar tanto soco quanto a espada. Ou essas duas, porque dá pra usar a lança. Beleza, gente? Então essa aí eu acho que também poderia entrar. E tem a Celestial, gente. Bom, a Celestial, né, como o nome diz, seria uma fruta meio celestial, meio deus. Provavelmente pode essa também chegar. Assim, dessas quatro que eu falei, a que eu acho que realmente vai vir seria a do gigante, né? Porque realmente tem no anime. E essa é fruta, gente. A do celestial. Por quê? Já tem a Buda, gente. A Buda é um deus. Por que então não colocar agora um celestial? Uma fruta celestial? Pararam pra pensar nisso? Já, ele não estaria tão fugindo do anime também. Porque já tem um deus. Por que então não colocar um celestial? Claro, os poderes seriam como fosse da luz. Eu acho que essa fruta seria Logia, gente. Tipo, mas vocês falam, mas o Buda não é Logia.
Mas sei lá, esse celestial me traz muito a luz na minha cabeça. E a luz é Logia. Então, se tiver um tridente, um cálice pra ficar batendo nas pessoas, seria muito bom, né, gente? Porque o que menos tem é fruta desse jeito, né? E eu acho que essa celestial seria dessa pegada. Beleza, gente? Bom, essas foram as quatro frutas da disputa que o Ripinda colocou no seu Twitter. Duas ganharam. As duas que ganharam tá aparecendo aqui na imagem aqui do lado. Mas, como eu digo, eu acho que vai ser a Great Oni e a Celestial. Mas, claro, não dá pra gente saber. Só se a gente souber mais spoiler do Ripinda pelo Twitter dele. Aí a gente saberá a resposta para essa pergunta. Beleza, gente? Bom, gente, agora eu vou trazer para vocês umas frutas aqui que uns fãs fizeram. Eu achei elas bem interessantes. Se tiver elas, eu acho que seria bem interessante. Por exemplo, a Necromance. Cara, seria a fruta de mexer com a morte, gente. Seria muito louco se tivesse uma fruta dessa. E outra coisa, a Necromance, gente, ela poderia substituir facilmente a fruta do Brook, gente. A fruta do Brook, que é a caveirinha. Se você parar pra pensar, essa fruta aqui no jogo, ela não tem utilidade nenhuma. Ela é bem ruinzinha. E se tirasse essa e colocasse a Necromancer? Porque a Necromancer eles não teriam o problema de levar direitos autorais, porque foi feito por um fã. Não tem ela no anime. E seria bem mais forte a fruta do Brook do que essa, né, gente? Então, se tirasse a fruta do Brook da ressurreição e colocasse a Necromancer, seria bem melhor, né? Uma outra fruta que eles também colocou, gente, seria a Fungi. A fruta dos fungos, gente. Dos cogumelos. Cara, essa fruta provavelmente. Não sei se o Ripidia vai curtir ela. Mas já que ele gosta muito de fazer referência de outros animes, ele poderia colocar essa fruta. Porque no famoso Boku no Hero, gente, tem a herói lá que ela é meio que solta cogumelo nos ouvidos das pessoas. Quem então não faz uma referência ao Boku no Hero também aqui no One Piece, hein, gente? Uma referência assim de leve, só uma fruta, que nem a espada do Rengoku, hein? Pararam pra pensar? Também tem a do sonho, nossa, a do sonho é muito da hora, gente. Tem uns poderes muito interessantes, forte pra demais essa. Seria como fosse uma celestial, cara, seria bem forte. Mas essa do fungos e essa do necromancer eu gostei bastante delas, por isso que eu falei dessas duas aqui no final do vídeo. Porque, cara, ele poderia também se inspirar e pegar umas frutas de uns fãs, né? Já que meio que até agora, gente, ele não criou nenhuma fruta que não fosse do anime mesmo. Todas as frutas são do anime. Exceto a espada do Rengoku, que não é do One Piece. Mas todas as outras são do anime. Mas essas frutas que eu falei no começo, pode vir? Sim, pode vir, cara. A possibilidade é bem grande. Só depende dos criadores, né, gente? Mas como estava essas quatro frutas bem na página do Ripindra, tipo, bem no Twitter deles, provavelmente duas dessas quatro vai aparecer na próxima atualização. Mas não sei se ele vai colocar as duas que ganhou ou as duas que ele mais gostou, no caso. Possibilidade dele colocar as duas que ganhou seria grande, mas aí depende do Ripindra, né? Eu ainda acho que vai ser a Great Oni e a Celestial, gente. Mas vamos ter que ver mais spoiler pra gente ter certeza. Beleza, gente? Bom, gente, então o vídeo vai ficando por aqui, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, se inscreve aí no canal. Compartilhe com os amigos. E até a próxima, manitos. Beijos aí do tio Vini.